Vou dar apenas 7 segundos para você deixar o like, se inscrever no canal e agora no comentário fixado, porque lá você vai estar conseguindo ganhar muitos Robux, beleza? Se você deixar o like e se inscrever, vai facilitar muito para você. Então você vai estar conseguindo essa quantidade aqui, 100,9 mil Robux na sua conta. Então seja rápido, tamo junto, é nóis. Vai no comentário fixado agora, rapaziada, corre. Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo de voz da você. Está conseguindo pegar milhares de Robux na sua conta todos os dias. Então já vai no comentário fixado desse vídeo, vou estar digitando pra vocês. O link do aplicativo que eu tô trazendo pra vocês tá no comentário fixado, o primeiro comentário. Talvez, se não tiver fixado, desce um pouco até você achar um link. A fotinha desse meu canal aqui com o link, beleza? Porque às vezes eu não consigo fixar, aí você vai ter que procurar o link. Porém, rapaziada, já corre agora no comentário fixado, como eu já falei pra vocês no início desse vídeo. Olha só, o método de hoje não é APK Mod. APK Mod traz banimento pra sua conta, então pra evitar, né, rapaziada, todo esse tipo de constrangimento pra vocês, o link que eu vou estar deixando pra vocês vai vir também com várias e várias dicas pra você estar ganhando de outras formas sem ser aplicativo, beleza? Mas o aplicativo que eu tô trazendo hoje pra vocês vai facilitar muito a vidinha de vocês, beleza? Então já vai no comentário fixado desse vídeo que eu garanto pra vocês que o link que eu tô deixando pra vocês hoje, o aplicativo tá totalmente atualizado, ninguém vai estar levando ban, não vai estar pedindo sua conta, beleza? Então você tem que estar indo agora no comentário fixado. Eu já consegui pegar muitos Robux na minha conta através desse aplicativo. Os 10 primeiros que tiver comentando, que tiver assistindo o vídeo até o final, que tiver indo no comentário fixado, entrar no link, baixar o aplicativo, eu ainda vou estar enviando para sua conta 100 mil Robux, beleza? Foi um dos presentes aqui que eu vou estar sorteando para vocês agora. E é isso, corre no comentário fixado, é nóis, boa sorte a todo mundo. Não esqueça de comentar o seu nick do Roblox no campo de comentário, ok? E antes que eu me esqueça, mano, 100 mil Robux na minha conta. É assim que vai ficar o seu saldo quando você fizer o método que eu tô trazendo pra vocês hoje aqui, que é muito simples. Você apenas vai entrar lá, como eu falei pra vocês, vai ter dicas e vai ter o link do aplicativo. Você vai baixar ele e vai entrar nele e vai colocar apenas o seu nick, certo? E já vai estar caindo Robux na sua conta em questão de 3 minutinhos, beleza? Então já corre agora, seja um dos primeiros, porque se você for agora, vai estar demorando menos tempo que o da rapaziada que faz esse vídeo bem depois, tipo 3, 4 dias depois, beleza? Então vá rápido, tamo junto, é nóis.